chegou o grande momento. E você está preparado? Preste atenção. Conseguir alcançar um objetivo é um processo que envolve atenção, esforço e responsabilidade. É preciso saber o que fazer e como fazer para alcançar um objetivo. Faça, encontrará aquilo que precisa para continuar. Tome as rédeas da sua vida e coloque em prática aquilo que acredita querer. Não é preciso fazer grandes coisas, basta se colocar em movimento. A chave é começar, não importa o que queira, simplesmente comece. Existe um tempo para pensar e um tempo para fazer. Para uma ideia se transformar em algo real, é preciso executar. Você nunca sabe que resultado virão da sua ação. Mas se você não fizer nada, não existirão resultados. Você mesmo vai ter que fazer isso. Eu não posso acordar você, você é quem pode se acordar. Se você sonha em ter algo, corra atrás, lute, conquiste, vença. Faça tudo o que puder, lute, seja humilde, conquiste o mundo. Quando tiver a oportunidade, aproveite como se fosse um momento único em sua vida. Apesar dos obstáculos, lute. Apesar das barreiras, acima de tudo, acredite em você mesmo. Você tem que fazer o que é certo para você. O que realmente importa é estar feliz com você mesmo. Não tente ser aquilo que você não é. Vai ser uma luta inútil com sua própria natureza. Não deixe os outros te derrubarem. Lute por aquilo que você acredita. Pare. Recomece. Reprograme-se. Compartilhe. Inscreva-se em nosso canal.